Fala galera do YouTube, beleza? Somos fora de fonte online. Galera, arma, tubo, silêncio. Fazendo zoada. Ao ligar. Vou fazer aqui a demonstração para vocês. Pode estar acontecendo com você aí na sua casa, galera. Se eu pegar um conserto, eu vou mostrar a vocês o passo a passo para tirar esse barulho. Você vai abrir aqui, ó. Vai ser com a chave de fenda ou a chave 8. Vai abrir aqui. Esse problema é simples de resolver. Nota-se, galera, que só tem um. Você vai colocar mais um desse aqui. Um desse aqui. Vou colocar aqui. Isso vende em lojas de ventiladores. Vou apertar sempre ao contrário, galera. Para abrir para cá, para apertar para cá. Anti-horário. Você vai apertar aqui, ó. Apertar bem. Ele não tem nenhuma folga, não tem nada. Tá livre. A questão é que você tem que ter três arrelinhas dessa aqui quadrada. Se você perder uma dessas aqui, ele não vai girar. Vai fazer barulho. Vou ligar aqui pra você ver. Ele tem essas duas entradinhas aqui. Aí você tira essas aqui. Eu mostrei aqui assim. Vou ligar aqui para você. Já saiu o barulho. E é isso, galera. Essa é uma forma fácil. O eixo às vezes, esse parafuso às vezes ele folga. Tempo de uso de vocês aí, né? Esse parafuso ele folga às vezes também. Aí faz aquele barulho, esse barulho todo. E essa aqui é uma dica muito importante aí. Você vai entregar o cliente, vai lavar aqui com certeza, dá uma moral. Mas a parte daqui, ó, que faz barulho, essa arruela aqui é muito importante. Você não pode deixar sem ela. Que essa aqui, você apertou ela aqui bem. Às vezes esse eixo aqui também folga, essa porta aqui folga. Quando você sentir algum barulho, você verifica isso aqui, ó. E você levar na assistência, você dá uma olhada aqui, ver se esse parafuso aqui, se essa porta aqui tá folgada e essa parte aqui tá com as partes certas. Aí você vai limpar, esquece de colocar as três, que isso aqui são três arruelinhas dessas aqui, ó. São três. Você não pode esquecer que são três arruelas. Verifica também que se tem alguma folga aqui, ó. A folga dela aqui tá normal, de cima para baixo. Não tem uma folga excessiva. Se tiver essa folga excessiva, eu tenho que trocar o eixo ou a bucha. Mais uma dica aí do Fórmula. E valeu.